Excellencies, honorable, distinguished delegates, I now have the pleasure to invite His Excellency, Mr. Luiz Inácio Lula da Silva, President of the Federative Republic of Brazil. Excellency. Primeiro, gostaria de dizer a vocês que eu já participei na minha vida política de muitas conferências, de muitos atos, mas quero confessar a vocês que eu estou devidamente emocionado de estar participando da 37ª Cúpula da União Africana. Quero cumprimentar os componentes da mesa, sobretudo o nosso companheiro Abiy Ahmed, que é o companheiro primeiro-ministro da Etiópia, que ontem me recebeu carinhosamente no seu gabinete. Quero cumprimentar o nosso querido Azala Moussami, o nosso querido presidente da União Africana, a quem devo a honra de ter sido convidado para esse encontro. E quero convidar cada presidente, cada primeiro-ministro, cada convidado, e permita-me tratá-los de companheiros. Normalmente a gente se trata por excelência, muitas vezes a gente tenta distanciar a nossa relação, quando na verdade a gente deveria aproximar a nossa relação. Eu quero dizer para vocês que é com grande alegria que eu volto pela 21ª vez à África, agora novamente como presidente do Brasil, para me dirigir aos líderes da União Africana. Venho para reafirmar a parceria e o vínculo em nosso país e do nosso povo com esse continente irmão. A luta africana tem muito em comum com os desafios e a luta do povo brasileiro. Mais da metade dos 200 milhões de brasileiros se reconhecem como afrodescendentes. Nós, africanos e brasileiros, precisamos traçar nossos próprios caminhos na ordem internacional que surge. Precisamos criar uma nova governança global, capaz de enfrentar os desafios do nosso tempo. Já não vigoram as teses do Estado mínimo. Planejar o desenvolvimento agrícola e industrial voltou a ser parte das políticas públicas em todos os quadrantes. As transições energética e digital demandam incentivo e orientação dos governos. Tentativa de restituir sistema internacional baseado em blocos ideológicos não possui lastro na realidade. A multipolaridade é um componente inexorável e bem-vindo ao século XXI. A consolidação dos BRICS como principal espaço de articulação dos países emergentes é um avanço inegável. Sem os países em desenvolvimento, não será possível a abertura de novo ciclo de expansão mundial que combine crescimento, redução das desigualdades e preservação ambiental com ampliação das liberdades. O Sul global está se constituindo em parte incontornável da solução para as principais crises que afligem o planeta. Crises que decorrem de um modelo concentrador de riquezas
e que atingem sobretudo os mais pobres, e entre eles os imigrantes. A alternativa às mazelas da globalização neoliberal não virá da extrema-direita racista e xenófoba. O desenvolvimento não pode continuar sendo o privilégio de poucos. Só um projeto social inclusivo nos permitirá erigir sociedades prósperas, livres, democráticas e soberanas. Não haverá estabilidade nem democracia com fome e desemprego. O momento é propício para resgatar as melhores tradições humanistas dos grandes líderes da descolonização africana. Ser humanista hoje implica condenar os ataques perpetrados pelo Hamas contra os civis israelenses e demandar a libertação imediata de todos os reféns. Ser humanista impõe igualmente o rechaço à resposta desproporcional de Israel, que vitimou quase 30 mil palestinos em Gaza, em sua ampla maioria, mulheres e crianças, e provocou o deslocamento forçado de mais de 80% da população. A solução para essa crise só será duradoura se avançarmos rapidamente na criação de um Estado palestino livre e soberano, um Estado palestino que seja reconhecido como membro pleno das Nações Unidas, de uma ONU fortalecida e que tenha um Conselho de Segurança mais representativo, sem países com poder de veto e com membros permanentes da África e da América Latina. Há dois anos, a guerra na Ucrânia escancara a paralisia do Conselho. Além da trágica perda de vidas, suas consequências são sentidas em todo o mundo, no preço dos alimentos e de fertilizantes. Não haverá solução militar para esse conflito. É chegada a hora da política e da diplomacia. Senhoras e senhores, com seus 1 bilhão e 500 milhões de habitantes e seu imenso e rico território, a África tem enormes possibilidades para o futuro. O Brasil quer e precisa crescer junto com a África. O povo brasileiro está recuperando sua soberania política e econômica. Estamos adotando um projeto de transformação ecológica que nos permitirá dar um salto histórico. Estamos resgatando nossa democracia, tornando-a cada vez mais participativa. Com o Bolsa Família e outras políticas públicas bem-sucedidas, voltaremos a sair do mapa da fome, retirando milhões de brasileiros da pobreza. Falar de educação inclusiva, tema desta cúpula, é simplesmente falar do futuro. No mundo, quase 250 milhões de crianças estão fora da escola. No Brasil, estamos implantando escolas em tempo integral, além do pagamento de uma poupança para os alunos mais pobres do ensino médio, como forma de reduzir a evasão escolar. Vamos ampliar o número de bolsas ofertadas para receber estudantes africanos em nossas instituições públicas e de ensino superior. Estamos dispostos a desenvolver programas educacionais na África e a promover intenso intercâmbio de professores e pesquisadores. Vamos colaborar para que a África possa se tornar independente na produção de alimentos e energia limpa e renovável. São 400 milhões de hectares espalhados por mais de 25 países, com potencial de fazer deste continente um grande celeiro para o mundo, viabilizando políticas de combate à fome e de produção de energias alternativas, inclusive de biocombustíveis. Quero igualmente estender nossa parceria para a área da saúde.
Há muito a aprender com as estratégias sanitárias de ambos os lados e a possibilidade de estruturar sistemas públicos robustos e de alcance amplo. Vamos trabalhar com o Centro Africano de Controle e Prevenção de Doenças para enfrentar doenças tropicais negligenciadas. Teremos como meta a ampliação do acesso a medicamentos, evitando a repetição do apartheid das vacinas, como vimos na Covid-19. Cuidar também da saúde do planeta é também nossa prioridade. O imperativo de proteger as duas maiores florestas tropicais do mundo, a Amazônia e a do Congo, nos torna protagonistas na agenda climática. Os instrumentos internacionais hoje existentes são insuficientes para recompensar de forma eficaz a proteção das florestas, sua biodiversidade e os povos que vivem, cuidam e dependem desses biomas. Com a recuperação de áreas degradadas, podemos criar um verdadeiro cinturão verde de proteção das florestas do sul global. Em conjunto com parceiros africanos, o Brasil quer desenvolver e construir uma família de satélites para monitorar o desmatamento e a agricultura. Para levar adiante todas essas iniciativas, vamos criar um posto avançado de cooperação junto à União Africana em setores como pesquisa agrícola, saúde, educação, meio ambiente, ciência e tecnologia. Nossa representação diplomática em Addis Abeba contará em breve com funcionários de órgãos governamentais, como a Agência Brasileira de Cooperação, a nossa Empresa Brasileira de Pesquisa na Agricultura e o nosso grande Instituto Fiocruz, nossos órgãos de pesquisa e desenvolvimento em agropecuária. Tudo isso para ver se a gente recupera a nossa possibilidade de cooperar com os países africanos. A presença da União Africana como membro pleno do G20 será de grande valia, mas ainda é necessário a inclusão de mais países do continente como membros plenos. Eu descobri uma coisa indescritível. Quando eu fiz uma visita a vários países africanos para tentar conseguir apoio para que o Brasil sediasse as Olimpíadas de 2016, eu descobri uma coisa extraordinária. O que é o poder dos ricos diante dos pobres? Eu descobri que o continente africano, com 54 países, tinha menos delegado no Comitê Internacional das Olimpíadas do que países com 6 milhões de habitantes na Europa. Então, é preciso ter em conta que nós precisamos mudar urgentemente a representação dos países em desenvolvimento nos fóruns multilaterais, nas instituições que foram criadas no tempo de Bretton Woods, para que a gente pudesse tentar consertar o mundo depois do pós-guerra. Hoje, essas instituições não ajudam mais, pelo contrário, sufoca os países. Por isso, nós temos agendas comuns a defender. É inadmissível que o mundo capaz de gerar riquezas da ordem de 100 trilhões de dólares por ano conviva com fome em mais de 735 milhões de pessoas. Estamos criando no G20 a Aliança Global contra a Fome, para impulsionar um conjunto de políticas públicas e mobilizar recursos para o financiamento dessas políticas. Cerca de 60 países, muitos deles na África, estão próximos da insolvência e destinam mais recursos para o pagamento da dívida externa do que para a educação ou para a saúde. Isso reflete o caráter obsoleto das instituições financeiras como o FMI e o Banco Mundial, que muitas vezes agravam crises que deveriam resolver. É preciso buscar soluções para transformar dívidas injustas e impagáveis em ativos concretos, como rodovias,
ferrovias, hidrelétricas, parques de energia eólica e solar, produção de hidrogênio verde e rede de transmissão de energia. Precisamos acompanhar passo a passo a evolução dessas novas tecnologias. A inteligência artificial não pode tornar-se monopólio de poucos países e poucas empresas. Não pode também constituir-se em terreno fértil para discursos de ódio e desinformação, além de causar desemprego e reforçar vieses de raça e gênero que atenuam as injustiças e discriminações. O Brasil vai promover a interação do G20 com o painel de alto nível criado pelo secretário-geral da ONU para apoiar a discussão sobre o Pacto Digital Global. Esperamos, com isso, contribuir para uma governança efetiva e multilateral em inteligência artificial e que incorpore planejamento de interesse do Sul Global. Minhas amigas e minhas amigas, quero terminar dizendo que não há Sul Global sem o continente africano. Retomar a aproximação do Brasil com a África é recuperar laços históricos e contribuir para a construção de uma nova ordem mundial mais justa. Permite-nos, sobretudo, somar esforço na superação dos desafios que temos pela frente. Eu queria dizer aos nossos amigos e amigas do continente africano: o Brasil sempre olhou o mundo sem enxergar o continente africano. O Brasil, durante muitos séculos, foi governado olhando para os Estados Unidos da América do Norte, olhando para a Europa, e o Brasil não via nem a América do Sul, que estava nas costas do Brasil e América Latina, e muito menos via o continente africano. Quando eu assumi a presidência em 2003, eu resolvi fazer com que o Brasil se aproximasse do continente africano, entendendo o que dizia o embaixador brasileiro, poeta, que dizia que a África e o Brasil faziam fronteiras entre si, apenas dividida por um rio chamado Oceano Atlântico. O oceano não é um obstáculo para a nossa aproximação. Ele é uma dádiva de Deus para a nossa aproximação. E, por isso, não só visitei 20 vezes o continente africano, como abri 19 embaixadas no continente africano, como abrimos fábricas de remédios em Moçambique, como trouxemos a indústria de tecnologia agrícola para Gana. E tudo isso acabou. E eu voltei a presidir o país. E quero dizer para vocês, eu voltei e quero contribuir com o continente africano. O Brasil não tem tudo que a gente pensa que tem. O Brasil não tem todo o dinheiro que eu gostaria que tivesse. O Brasil não tem todo o conhecimento científico e tecnológico que eu gostaria que tivesse. O Brasil não tem no mundo a força que eu gostaria que tivesse. Mas o que eu gostaria de terminar minhas palavras é dizendo para vocês: tudo, muito ou pouco, que o Brasil tem, eu quero compartilhar com os países africanos, porque nós temos uma dívida histórica de 300 anos de escravidão, e a única forma de pagar é com solidariedade e com muito amor. Um abraço e muito obrigado.